Este é o Repórter SBT, com as últimas notícias do Brasil e do mundo. Um carro desgovernado atingiu um restaurante em São Caetano do Sul, no ABC Paulista. O acidente aconteceu perto da hora do almoço e deixou duas pessoas feridas. A polícia do Rio de Janeiro prendeu uma mulher de 53 anos que aplicava o golpe do Boa Noite Cinderela. Ela escolhia principalmente vítimas idosas para dopar. Há uma semana do final da campanha nacional de vacinação contra a poliomielite, apenas metade das crianças foram imunizadas contra a doença. A meta do Ministério da Saúde é atingir 95%. Já passa de 50 o número de mortes na onda de protestos no Irã, que começou há uma semana por causa da morte de uma jovem presa por mostrar parte dos cabelos em público. O presidente diz que os atos foram organizados por inimigos do governo. A Rússia começou os plebiscitos para anexar territórios ocupados na Ucrânia. Enquanto isso, milhares de russos tentam deixar o país depois que o presidente Vladimir Putin convocou reservistas para combater na guerra. O SBT e um pool de veículos de comunicação transmitem ao vivo o debate entre os candidatos à presidência da República. É neste sábado, às 6h15 da noite. Mais notícias você acompanha durante a nossa programação.